Eu achei um caminho novo. Será que a garagem pode ser pra cá? Aqui é a Rê, eu vim fazer mais um game. Ai, meu pai do céu, assustador pra vocês, gente. Com o novo game da Granny possuída. É isso mesmo, já não bastasse a Granny, ela ainda está possuída. É assustador esse Granny. Esse game vai estar tá aí o um nome pra vocês. Olha ela, gente. Ela tá pior ainda, continua com seu vestidinho cinza, porém, ao invés do taco, tá com um facão. Galera, eu nem sei o que, que eu vou pôr aqui o play game. Dá para jogar multiplayer? A gente vai jogar sem ser multiplayer, vamos jogar normal. Esse é meu boneco aqui, a gente vai ganhando as coisas. E vamos ver se a gente vai conseguir vencer hoje, gente. Como ela continua com o vestido cinza, eu vou deixar de palavra secreta vestido, belezinha. E as primeiras pessoas a comentarem vestido vão ganhar um belo coreceu. Tá baixo, né? Mas tem que deixar também o quê? O quê? O likezão, meu povão. Deixou aí o likezão? Comentou vestido? Bora escapar dessa lasqueira, gente, que não tá dando certo isso não. Bora pro game. Bom, a gente da outra vez jogou, foi bem noobzeira, mas a gente viu que não tinha nada aqui. Daí a gente veio pra cá, né? Mas dessa vez eu vou vir pra cá. Aqui não abre. Olha, um lugar diferenciado. Já vi uma carne ali, eu acho. Ah, aqui é para se esconder, tá, gente? Ó, achei alguma. Ah, não é carne. Renatinha sempre pensando em comer. É um tijolo pra gente poder jogar nela e se defender. Mas que até agora não deu muito certo pra mim, não, sabe, gente? Eu tentei, não deu muito certo. E aqui nós temos o quê? Gasolina. Será que a gente vai achar o carro em algum lugar? E aqui nós temos o quê? Que isso? Que isso? I can't carry more things. Parece ser um macaco de carro, gente. Deixa eu dropar a gasolina. Como é que eu dropo? Pega a gasolina. Ué, gente. Tô com a gasolina na mão? Eu tô. Ó, tijolo. Ok. Eu vou jogar. Ah, mas se eu jogar o tijolo, eu perco. Gasolina, ok. Não dá pra dropar, gente. Eu acho que tem que ser obrigada a usar. Que toiteira! Será? Bom, enfim, vamos continuar. Aqui precisa achar um alicate. E aqui também precisa achar um alicate. E se isso for um alicate, eu vou jogar o tijolo fora, então. O tijolo eu sei jogar. Vamos tentar pegar isso. Que é isso? Shotgun! Aí sim, galera! E aí a gente consegue pegar a bala da shotgun? Deixa eu ver. Shotgun? Ah, não, é só uma parte da shotgun. Eita, que essa situação não tá boa, não. Não está boa. E aí, como é que eu faço? Aonde eu ponho essa gasolina? Será que a gente vai achar o carro em algum lugar? Ali tem o quê? Eu acho que é outro tijolo. Mas, eita, vidro. Pisei no vidro! Pisei no vidro! Ai, mãe! Já era. Já era, gente. Olha como não parece a Granny possuída, galera. Meu pai do céu. Minha pergunta é: eu continuo com as coisas no inventário, será? Ou será que eu perco tudo que eu tinha ganho? Não, continuo. Só que, gente, eu queria aprender a dropar isso aqui. Ó. Não dá. Isso daqui é pra olhar. Ok. Eu acho que não dá pra dropar, não. Que mal feito, galera. Eu acho que pegou, você tem que usar, entendeu? E a gente não achou o carro aqui, nem aqui. Como é que eu vou fazer para soltar essa lasque? Tem alguém ali, hein? Tem um tijolo, tem alguém. Eita, Lelê, tá lasqueira, gente. E aqui a gente não abre, né? Não. Minha Nossa Senhora, ela tá pegando um monte de fugitivo pra lascar a vida dele, gente. E a gente não sabe o que faz. E aí, o que que eu vou fazer com esse tanto de coisa que eu tenho no inventário se eu não consigo soltar elas? Onde será que é a garagem dessa lasqueira? Aqui? Não. Meu pai do céu, tô nervosa. Aqui não abre. Ok.
Então não adianta eu sair pegando as coisas. Eu tenho que pegar as coisas só quando for para usá-las. Porque. Eita, gente. Onde eu ponho essa gasolina, carambolina? Será. Eita, que tô vendo ela ali, hein? Será que o carro fica no telhado? Eu não consigo jogar isso no chão? Não. E eu não consigo trocar, ó, por outra coisa, tá vendo, ó? Eu não consigo carregar mais coisas. É isso, então. A gente tem que descobrir aonde a gente vai pôr essas coisas que a gente pegou, que não deveria ter pego, né? Para começar. Gente! Ô, minha senhora, dá um tempo que eu nem vi você! Que é isso, galera? Meu pai do céu, aonde é que. Gente, a garagem tinha que ser aqui. Eu vou procurar com calma, porque o carro tem que ficar em algum lugar aqui. Pra lá, não é, né? Que a gente já tentou ir e não abre, certo? Certo. Pra cá é pra se esconder. Pra cá é da onde a gente veio. Pra lá é pra onde eu tinha ido. Eita, cadê esse carro, gente? Será que abre? Aí tem alguém morto que tá cheio de bicho já. Aí tô nervosa. Ué, pra cá tem um caminho. Ô! Que isso, gente? Tá maluco? Eu achei um caminho novo. Será que a garagem pode ser pra cá? A Granny prende tipo uma eslindrina. Minha Nossa Senhorinha. Eu não sei nem mais para onde vou. É tanto caminho nessa lasqueira. E agora? Aqui foi onde eu achei as coisas. Aqui foi onde tá o morto. Eita, Lelê, gente. Aqui não abre. Aqui foi onde eu vim e tinha doidona. Ai, meu Deus! A doidona! Gente, eu vou para um lado é ruim, eu vou para outro lado é pior. Eu não sei o que que eu faço, não. Eu tenho que achar onde guarda a arma. Ah, meu pai do céu. Minha Nossa Senhora do céu, eu vou me lascar. Tô trancada, vou agachar. Não tem muito o que fazer, não. Vou esperar. Porque olha só, gente, aqui, ó, eu pego a coisinha na mão, e se eu fizer assim? E se eu segurar? Eu não sei como jogar fora esse cocô, só falando assim. Ah! Ahá! É arrastando, mané! Agora eu entendi. Ok. Você arrasta para fora da lasqueira, entendeu, gente? Para quem estiver jogando aí, você pega e arrasta para fora do quadrado. Tô nervosa. Ai, ai. Gente, eu tava tentando pegar a garrafa para tacar nela, mas não tava dando muito certo, não. Meu pai do céu. Gente, eu vou jogar mais uma vez, bem rapidinho, tá? Fazer um joguinho duplo aqui pra gente tentar ver se a gente consegue melhorar essa situação, porque essa situação não tá muito boa. Pra gente poder também dar uma volta aqui na casa dela, né? Ver como é que tá tudo e bora lá. Tô nervosa, gente. Isso daqui tá me deixando tensa. Então não tem problema eu sair pegando as coisas, porque dá pra gente jogar fora sim. Eu achei que não desse pra jogar fora, mas dá pra jogar fora sim, beleza? Bora lá. Vou abrir. Ok. A gente tem que achar essa shotgun, gente. Que isso? Agora, se eu for pra aquele lado de lá, dá ruim, né? É. Então vou para esse lado daqui. Depois eu dou uma olhada ali, porque senão vai vir aquela moça. Ai, meu pai do céu. Ai, sai, abre. Tô nervosa. Não sei nem como cheguei aqui. O que que tem aqui? Acho que dá pra gente passar aqui. Que isso? Dá? Não dá não? Ah, dá para arrastar. Arrasta. Vai, Renata. Beleza, tô arrastando. Consegui uma passagem mega secreta na casa da Granny Psicopata.
E aí, eu vou por onde? Que tem uma coisa ali. Pera aí, deixa eu tentar entender isso. Dá pra eu pular? É isso? Vamos ver. Eita, gente. Eu tô indo por onde? Que doideira, é como se eu tivesse, né? Que isso? Isso não pego? Pego. É a arma, ok. E aí, como é que eu faço pra voltar? Eita, gente, não consigo mais voltar, não. Eu acho que eu buguei. Pula. Ele. Consegui? Consegui, consegui, beleza. Não é fácil, não, gente. As coisas são muito doidas nesse game. Eu vou tentar mais uma vez tacar essa garrafa nela, tá, gente? Já vou ficar com a garrafa na mão. Vou abrir. Vou fazer um barulho pra gente tentar tacar a garrafa nela. Vamos ver de onde ela vem. Ó, ó. Toma! Eu não entendo, porque eu acho que eu tô deixando pra tacar a garrafa nela muito perto. Galera, eu vou fazer o seguinte: vou dar uma treinada maior aqui, vou voltar aqui, mas só se vocês gostarem muito desse game, beleza? Galera, deixa aí muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho e nos vemos no próximo game.